Recursos conscienciais. Alô? Alô? É, aqui para mim não faz diferença nenhuma, aparentemente. O microfone sem microfone por causa do eco. É, eu me lembro disso. É impressionante. É, ali faz. É. Então a gente não sabe. Oi? É, tem microfone, sim. Você está vendo, não, está perto da 100. Foi uma boa pergunta aqui, está perto da 100. Talvez hoje seja 100, né? Não, daqui a 2, vai ser a coisa 100. 98? 98? 98, vai ter a do Luiz Gonçalves. 99. O que vem é 99 e a do Everton. Vai ser a 100. Vai ser a 100 agora. Legal. 100, né? Pô, só rápido. Quem que vai ser o 100? 100 vai ser o Everton. Bom dia a todos aí, sejam muito bem-vindos. Então, hoje a gente, na verdade, eu quero abrir um bate-papo. Eu gosto de participação de todos, né? Recursos conscienciais. O que que o Djalma quer falar com esse negócio de recursos conscienciais? Na verdade, isso é uma conclusão um pouco da pesquisa conscienciometrológica da gente. Recurso, em tese, é o que a gente tem para evoluir. Então, recurso consciencial é o que a gente tem para evoluir. É antônimo dos recursos que os caminhoneiros estão lá segurando. Não são esses recursos que eu vou falar. Claro, a gente precisa da vida humana, e aí a vida humana é um recurso por si só. Mas não é desse recurso de sobrevida que eu vou falar aqui. A vida, eu vou falar da vida e dos elementos que nos fazem evoluir. Esse recurso de sobrevida é um recurso indireto dentro do nosso processo evolutivo. Eu quero falar sobre os recursos diretos, efetivos, aqueles que nos fazem e nos impulsionam a evoluir. Aí, primeira coisa é a vida humana, né? Vamos pensar na vida humana. Então, eu selecionei três básicos aqui para a gente pensar: a vida humana, os atributos e traços conscienciais e os vínculos conscienciais. Aí, para essa vida humana, eu trouxe umas pensatas aqui para a gente pensar sobre a vida humana e assim abrir um pouco a cabeça. Então, está assim, ó. Nessa vida humana de hoje, devemos reunir provisões, essa provisão está em negrito, escolhidas para as vidas futuras, a começar pelo auto-revezamento multiexistencial. Se você admite que a sua vida interior melhorou com a conscienciologia, mas a sua vida exterior continua a mesma, algo está errado. Os pesquisadores que estudam separadamente a vida humana e a vida multidimensional da consciência jamais chegarão a compreender nenhuma nem outra. Aí eu escrevi uma linha minha aqui, ó. A vida intrafísica é um denominador comum interdimensional. Um resumo seriexológico e é a práxis do ressarcimento grupo kármico e do empreendedorismo policármico. Isso é a vida humana. Oi? Uma parêmia. Então, é o saldo. A vida hoje é um resumo de tudo que a gente já foi. Então, se você começar a ter retrocognição, você vai ver que não tem nada fora de posição. Essa é a primeira coisa que você começa a perceber. Os elementos sincrônicos, os fatos, eles não são perdidos. Não tem nada casual. É tudo causal. Quando a gente estuda,
e entende que é tudo causal, a gente começa a entender por que, que a gente fala de recurso. E para entender recurso, tem que pensar como concierge. A gente, isso é uma conversa que só dá para ter com intermissivista. Esse fim de semana eu estava com uns amigos de muitos anos, foram meus colegas de ITA. E são figuras assim inteligentíssimas, são caras geniais, sabe? Mas eles me fizeram ter uma gratidão tão grande pela CCCI, impressionante, uma admiração tão grande por todos nós aqui juntos, nessa convergência pro-ex, impressionante. São pessoas que eu gosto muito, são pessoas com um potencial muito grande, mas a vida deles engoliu eles. Entendeu? A vida domina eles. O que eu vou falar hoje é a chave para não ficar dominado pela vida. É o inverso. É usar a vida como elemento de alavancagem evolutiva. E é impossível falar sobre isso com eles. É impossível. Como é que está a sua vida? Está ótimo. Mas é impossível. Entende? Não existe sinapse. Toda aquela inteligência não cabe. Isso não cabe. Então, isso tem a ver com a maturidade consciencial, isso tem a ver com a recuperação de cões. E eu acho que alguns são intermissivistas. Sabe? Eu tive com 3. E um deles, com certeza, é intermissivista. A Grace estava junto e falou assim, pô, esse cara é intermissivista, só pode ser, bicho. Entendeu? O pensamento dele, as coisas dele, as ideias. Mas não cabe. Então, gente, vamos pensar sobre isso. Vamos pensar sobre as decisões que a gente já tomou e o que, que a gente fez com a nossa vida aí, porque é muito sério isso, é muito sério. Então, essa convergência da gente é muito maior do que qualquer divergência que a gente possa ter. Tá te conversando no início aqui. Nós somos extremamente convergentes nas tarefas, complementares e deixar de besteira. Né? Então, em algum momento, eu vou me encontrar com eles novamente. Entendeu? A gente falou sobre... Eles me perguntaram de novo, né? Quando eles viram aqui, eles ficaram impressionados com o tamanho da coisa, né? Porque esse cara, um deles, chegou a ser meu sócio em Curitiba, quando eu fui para Curitiba. A gente trabalhou junto, né, durante um tempo. Aí, chegou num determinado momento, eu falei assim, ó, vai em frente, tô, pode ficar com tudo aí, eu não vou querer nada da empresa. Mas toca aí o negócio e falou, pô, você vai sair de onde? Toca aí que eu tenho outra coisa para fazer aqui do lado. O que que é? Eu falei, expliquei para ele tudo e tal. Ele não entendeu muito bem. Quando ele chegou aqui, ele viu a dimensão do trabalho. Né? A dimensão do trabalho. Isso que eu estou falando foi em 1990, lá em Curitiba. Entendeu? Então, é uma coisa que faz uma diferença bem grande. Então, isso é muito interessante, ver esse processo. E aí fiquei pensando, né, sobre toda a sincronicidade da greve dos caminhoneiros, né, a gente brigando por causa de gasolina, está parecendo o Mad Max, aquele negócio. Então, né, a gente está meio assim, está meio nesse ponto. É muita congel que a gente tem para atender, gente. Tem que pensar nisso. E vai piorar os recursos materiais. E como a sobrevida é uma coisa fundamental, isso tende a ficar, a tomar o elemento de frente. A gente precisa ter comedimento e segurar a onda desse processo. Né? Esse enfoque de recursos é um enfoque da conscienciologia, mas é um enfoque principalmente da conscienciometrologia. As pessoas falam assim, conscienciograma é complicado, né? Não, conscienciograma não é complicado. A gente é que é complexo. Né? Conscienciograma é bem simples. Mas a gente é um negócio assim, meio complexo de estudar, não é verdade? Então, o que que é o conscienciograma? Vou resumir em termos de recursos aqui. O conscienciograma é visão de consciex. É você, consciex, perguntando para você com sim, no momento atual da sua vida.
no seu conscienciograma. Entendeu? Por isso que as pessoas têm dificuldade. Porque às vezes você vem para referência de consciência para perguntar para você, é difícil no início. Mas aí você, de tanto perguntar, daqui a pouco você vai vindo para aquela referência. Que é quando você analisou, quando você planejou a sua vida, quando você pensou na sua vida, né, como consciência lá dentro do período intermissivo, a nossa visão de conjunto era diferente. A nossa visão de conjunto era mais ampla. Então, a gente estava com essa visão de que tudo é recurso. Quando a gente chega aqui, a gente tende a esquecer. A vida humana, ela tem uma série de solicitações. O cérebro humano, ele é draconiano, né? Então, a gente esquece isso. E aí, a gente tende a reclamar dos fatos, a brigar com os fatos, a reagir aos fatos de uma maneira egoica, né? De uma maneira... Se a gente conseguir entender, o problema é esse, é a inteligência evolutiva. O que falta para a gente? É a inteligência evolutiva. Se a gente conseguir entender aquilo, aplicar bem o discernimento, a gente começa a entender por que aquele fato é daquele jeito, por que a gente está próximo daquela consciência, por que aquela situação aconteceu exatamente daquela maneira, naquele processo, naquele contexto. E isso é muito matemático. Isso é ultra matemático. Impressionante. Aí é por isso que eu gosto de falar de trafar. O pessoal fala aqui, quando eu venho falar de trafar, eu gosto de falar de trafar. Porque para mim é o atributo, é o traço consciencial, né? É o atributo. Na verdade, o trafar, ele contém um ou mais atributos, né, que o sustentam, mas já estão desenvolvidos de alguma maneira. Só estão inadequados para aquele momento evolutivo. Então, ele é o maior potencial evolutivo que a gente tem. Ele é um recurso. Uma vez o João Paulo estava falando assim, quando eu comecei a escrever o auto-inventariograma toma como base isso, a gente estudar tudo como recurso. Então, se vocês pegarem lá o auto-inventariograma, vocês vão ver lá, tem 350 itens, mas aqueles itens analisam as coisas como recurso. Entende? Recurso consciencial evolutivo. Mas, trafar, João? Como é que trafar é recurso, pô? João Paulo me perguntou. Um questionamento válido, né? Porque a gente tem a tendência a não gostar do trafar. Porque o trafar incomodou a gente arrasta o trafar, a gente não gosta de falar dele, a gente não gosta de ser exposto por ele, a gente não gosta de uma série de coisas. Mas isso é o que a gente não gosta, é a relação que a gente tem com ele. Mas ele é fundamental. Ele é fundamental porque ele é o elemento de rapport com os nossos credores, ele é o elemento de rapport com a memória fundamental que a gente não pode lembrar ainda. Então, ele é a chave de um monte de coisa séria, que se a gente mexer nele, vai fazer uma diferença. Você está falando de mudar o trafar? Não, não estou falando de mudar o trafar, não. Estou só falando de se relacionar com ele de maneira diferente. Se você fizer isso, já mudou, porque você já pensou nele como seu recurso. Você já começou a analisar ele de uma maneira diferente. A sua relação desdramatiza um pouco, desinflama, desincha, e você começa a olhar ele já diferente. Então, essa análise da vida da gente vai tomando uma maturidade maior e a gente vai enxergando as coisas melhor. Porque o que deixa a gente sem enxergar é isso. É essa relação, às vezes, emocional, essa reação que a gente tem às nossas próprias coisas. Eu me lembro que a gente fez agora, o pessoal da Consci pediu para falar de recursos conscienciais, foi um consenso nosso lá dentro da Consci, por causa do curso do auto-inventariograma. Começamos a falar do auto-inventariograma e a gente... Não, mas isso daqui, não, isso aqui foi um recurso. Como assim foi um recurso? Não, pô, é a pessoa reclamando, choramingando o negócio, porque ela começa a enxergar, nossa, isso aqui foi um recurso. Então, se você começar a mudar, eu vou dar alguns exemplos aqui, na medida que, e se vocês quiserem perguntar alguma coisa que vocês acham que não era um recurso na vida de vocês, a gente começa a discutir para ver. Né? E a gente vai, pode ser que a gente descubra ou não, que é um recurso, mas assim, se não descobrir é porque a gente ainda não entendeu direito.
Fala. Eu queria só que você pudesse fazer um paralelo entre, vou colocar três palavras, recurso, trafar e mitridatismo. É. O que, que acontece? Na medida em que, isso que ele está falando do mitridatismo, é que o trafar, ele tende a ser circular, ele vai aparecer de novo, as consciências vão aparecer de novo, entende? Uma coisa a gente tem a certeza, os nossos credores, eles vão retornar muitas vezes, até a gente atender adequadamente as nossas pendências. Essa é a única certeza. Então, começando pelo mitridatismo, esse ciclo, essa espiral que a gente faz de contato com os nossos vínculos do passado, que nem sempre a gente gosta muito de estar perto, vai criando um mitridatismo. É como se fosse um veneninho que a gente interage o tempo todo. Esse veneninho, ele mexe com um negócio nosso, que levanta o veneninho nosso também. E aí esse veneninho, se na dose certa, vai tornando a gente mais, tá certo? Imune àquela condição. Chega uma hora, você, ué, esse negócio não me incomoda mais, por que aconteceu isso? Aí a pessoa vai falar assim, mas eu venci o trafar. Não, eu não venci o trafar, eu me tridatizei. Eu cresci. Por isso que é um recurso. Entendeu? Essa colocação dele é bem inteligente dentro do processo. O mecanismo é o mitridatismo. Fala, Malu. Queria voltar um pouquinho para trás. Só para a gente ver se... Porque você disse que o trafar, a gente não gosta. Então, você faz algo, né? Isso. De uma forma que você não gosta. Mas eu fiquei pensando aqui, às vezes a gente gosta. Também. Quem não gosta é o outro. Também. Você vai ver que você está... Que aquilo, aquela forma de você agir, aquele recurso que você está utilizando... Incomoda o outro. Você não via como trafar. Aí você para, olha... É o meu CI, lembra? Uhum. Tá? Então... Não é que você gosta, aquilo é o teu modus operandi. Você não enxerga que aquilo é um trafar. Certo? Mas depois que a pessoa incomoda o outro. Mas depois que a pessoa começa a falar, aí você fica incomodado porque ela falou, não fica? Tá, mas enquanto não chega esse feedback, enquanto você não enxerga o feedback Perfeito. Como algo negativo, você vai achar... o outro ainda está errado. É verdade. Não, isso é verdade também. Isso aí tem a ver com a maturidade da nossa autocognição. Tá certo? Que aí a gente ainda nem percebeu. Aí é um outro estágio. A gente ainda nem percebeu, está atropelando as pessoas, nós todos somos assim. Até a gente aprender, a gente erra muito. Mas é por isso, gente. Porque o erro é o mecanismo de aprendizado. Ele continua sendo um recurso, mesmo porque eu não sei porque eu preciso errar. Ninguém aprende acertando de primeira. O erro é um mecanismo de aprendizado inevitável. Não tem como evitar o erro para aprender, gente. Não tem como evitar. Então, a gente vai desenvolver o atributo através do trafar. Isso é permitido. Aí, quando a pessoa pergunta assim, então, vamos lá, o que é atributo? Atributo... É um potencial que todos nós... Atributo é aquilo que todos temos. Traço é aquilo que só nós temos. Então, em termos de dicionário, o ideal é que a gente tivesse um nome para trafar de cada um de nós. Então, quando fosse falar de teimosia, devia ter a teimosia do Djalma, a teimosia do Laurentino, a teimosia dele. É tudo diferente, não é igual. Minha teimosia não é igual à teimosia dele, que não é igual à teimosia dela, não é igual, não tem nenhuma igual. Tá certo? Então, a gente teria que ter um nome para cada uma, se fosse levar até as últimas consequências, entendeu? Então, o trafar, ele é personalíssimo, mas o atributo, ele é mais genérico. Toda consciência tem aquele potencial. E esse atributo, ele é neutro. A
até certo ponto. À medida que a gente vai evoluindo, só atributos homeostáticos. Por exemplo, a gente vê lá, ó, os 20 mega-atributos são todos homeostáticos. A gente vê o memorando, a maior parte é atributologia, todos homeostáticos. Aquilo é atributo. Atributo de gente avançadinha dentro da escala evolutiva. Tá? A gente chega ali pelo trafar também. Errando. Tem outro caminho. Então, essa desdramatização, esse jeito de olhar, ele ajuda muito. E também diminui as expectativas da vida, né? Que as coisas que a gente recebe, achar que é o outro, mecanismos de projeção, de vitimização, essas coisas todas, vai tudo ficando meio sem sentido se você pensar na vida desse sentido, desse jeito, né? Como é que você vai ser vítima se aquele é recurso? Como é que você vai dizer que a culpa é do outro? Vai tentar transferir a responsabilidade para o outro? Essas coisas todas vai ficando meio sem sentido. Então, é um jeitão de pensar de consciência, por isso que ajuda. Entendeu? É isso. Agora, a rigor, se a gente fosse falar assim, um resumo geral do que é recurso, pensando que no universo só tem consciência e energia, o que é recurso? Energia. Em todos os seus jeitos, todas as suas formas, todas as suas manifestações. Então, o nosso holossoma é recurso. É recurso consciencial. Fala. Um recurso essencialmente assim, de natureza intraconsciencial, como, por exemplo, a vontade, ele já está fora do âmbito da energia, está mais para realmente para a consciência. Perfeito. São os recursos originais, os mais recursos originais, mais originais. Intraconscienciais, né? São os mais essenciais. Isso que você falou ainda é um atributo. E é um trafor também para alguns. Para outros teimosos, que nem também é um trafar, que nem a gente, assim. Sim, o interessante da natureza neutra, né? do recurso, né? E do atributo. Né? A gente pode usar. Ele tem potencial para. A gente pode usar ele de um jeito, vamos dizer assim, a favor de todos ou não, mas vai depender da maturidade da gente. Tem jeito. Tem uma questão interessante do recurso, né? Que a gente, como é que isso se expressa no dia a dia, na maneira da gente entender os fatos e os parafatos do cotidiano, assim, que eu acho que esse que é o pulo do gato do recurso, né? Quando a gente tem alguma coisa que a gente, a princípio, se sente vítima na situação, numa situação que a gente está passando com uma questão complexa, e aí, quando a gente tem essa visão de que tudo é um recurso, e que isso está, quando a gente consegue incorporar isso no dia a dia, parece que é um pulo do gato, né? Assim, você começa a entender a coisa com uma amplitude, e aí você sai daquela coisa pequena. E aí, essa questão aí de você ficar vitimizado já começa a não ter muito sentido, né? Então, é verdade. Se pudesse falar um pouquinho sobre isso, acho que seria bem legal. Eu acho que, às vezes, a gente deve pensar assim, primeiro nas coisas que mais incomodam. E elas são recursos também. A gente se incomoda com os nossos recursos. Uma coisa interessante. Por exemplo, credor, assediador. Vocês acham que assediador é recurso? Sim. Não é? Mas só que incomoda, né, bicho? Incomoda. Incomoda um bocado, mas é recurso, bicho. Agora, quando você consegue ver que é um recurso, o assediador, ele toma uma característica diferente. A sua relação com ele muda um pouquinho. Entendeu? Você já tem até um pouco de gratidão com ele. Aí aquilo facilita o processo.
facilita a assistência, facilita a proximidade, facilita a interação. Por isso que ela está falando, por isso que é um pulo do gato, ajuda realmente a você olhar de uma outra maneira. Aquele incômodo todo que a gente tem com a presença, com as energias doentias, as energias antagônicas, né? Aquilo vai diminuindo, né? Interessante que no início você falou que o conscienciograma ele era um recurso para diminuir, para você ter uma visão sua de consciex sobre você. Você como consciex, analisando você como consciência. O que você realmente é uma ferramenta para reduzir esse gap, né, e essa defasagem interdimensional. Perfeito. E você ajustar a sua autoimagem com a sua imagem verdadeira. E nesse caso do assediador, também ele é um recurso. Ele funciona assim. Ele é um recurso. Ele está tendo um olhar extrafísico e de credor, né, que pode te dar muita informação sobre você mesmo. Né? Se a gente, é um olhar contaminado. Não, contaminado. Mas ele é um olhar que te ajuda a se entender. Te ajuda a entender por que ele ficou com aquele olhar. Primeiro, porque aquele olhar contaminado é parecido com o seu. Sim. É. E às vezes a reivindicação é até justa, né? Né? Porque procede, só que. Procede, só que. Não há forma, né, de cobrar. Exato, exato. Não vai dar para pagar desse jeito. Djalma. Eu queria, assim. Você colocou um processo externo, né? Do assediador para cá, dos credores com a gente. Perfeito. Em que momento, no processo intraconsciencial, o autoassédio pode ser um recurso? Então, como que a gente pode ver o autoassédio como um processo de recurso consciencial? Isso aí é... Quem que assistiu o Alienista aqui? Essa série. Assistam. O Alienista. Antigamente, o Alienista, para responder a sua pergunta, eu vou falar sobre Alienista. O Alienista, ele antigamente era o psiquiatra antigo. E ele falava o seguinte, a base é a seguinte. As pessoas que têm uma doença psiquiátrica, elas estão distantes da sua natureza. Distantes da sua própria natureza. É uma coisa que eu concordo, assim, em gênero e número. Eu sempre digo que os recursos todos da gente nos levam de volta à nossa própria natureza. Então, a função do autoassédio é mostrar para a gente de que maneira a gente está distante da nossa natureza. A dose do autoassédio é exatamente a distância que eu estou do meu íntimo. Então, se eu medir o meu autoassédio, eu vou ver a distância que eu tenho de mim mesmo, do meu íntimo. O que é esse meu íntimo que você está falando, Djalma? Sou eu enquanto consciex, sou eu enquanto a minha natureza primordial, fundamental, que eu já posso manifestar hoje, mas que eu não estou manifestando naquele momento. Tá certo? Então, é a medida exata disso. Isso que eu usei o termo do alienista porque ele é bem interessante. E a série ela é pesadinha, assim, mas ela mostra isso. Ele vai tentar descobrir o problema do assassino em série estudando a ele. Ele vai se colocando na situação e vai estudando ele para ele poder entender de que jeito que aquele cara pensa. Entendeu? É por isso que é pesado, porque ele vai entrando, ele vai se identificando, ele vai entrando na realidade doentia daquele cara. Claro, ele está fazendo isso porque ele quer descobrir as doenças dele. É um jeito de ele descobrir as doenças dele. Um pouquinho mórbido, mas é um exemplo para a gente de como que a gente faz para resolver o assédio. A gente não resolve o assédio saindo. A gente resolve o assédio entrando. Entendeu?
Porque o autoassédio é isso, no fundo é uma tentativa de sair, é uma tentativa de fugir da nossa própria natureza, por alguma razão. Ou a gente brigou com a gente, ou a gente entrou em cisão, ou a gente entrou em autoconflito, ou a gente brigou com a gente, ou a gente, entendeu? Essa é a medida, medida do conflito. Em relação à questão do recurso, eu estava pensando sobre a gratidão e a reatividade. Né? Como é que você poderia relacionar isso com o recurso? Porque uma coisa que me veio em relação à gratidão e à reatividade, que ambos são sinalizadores também do recurso que você utiliza. Certo? Do jeito que você está utilizando o teu recurso. Né? Aí já é uma coisa, você já falou de uma coisa um pouquinho mais avançada. Você já deu mais um passo. Que é como que eu estou usando. Eu nem cheguei a falar nisso. Se a gente está reativo, a gente está com o nosso uso bem ainda pequeno daquele recurso. Mas se a gente consegue ser grato, é a primeira medida de utilização daquele recurso em maior percentual. A gente ser grato. Aí você consegue ser grato a uma coisa que aconteceu, que é esquisita com você? Eu consigo, por exemplo, eu perdi minha perna, eu sou grato a isso, né? Tenho uma gratidão danada, o próximo meio doido, né? Você falar assim, é um negócio meio maluco falar isso, né? Mas é um negócio esquisito, né? Mas eu tenho gratidão por uma série de razões. Por exemplo, pelo meu perfil, olha só, meu perfil, cara riscomaníaco, com uma tendência, vou mostrar como isso é um recurso, o cara riscomania, com uma tendência ao vício da adrenalina, tá certo? O que a amputação faz? A pessoa fala assim, ela te contém, você não pode fazer as mesmas coisas. Contém nada. A mim não contém, não é isso. Quem me conhece sabe que não me contém. Não. Me obriga a me organizar nos mínimos detalhes. Eu tenho que pensar para sentar, pensar para levantar. Eu tenho que pensar para comer, tenho que pensar para fazer tudo. Minha vida, ela mudou. Eu tenho que ser organizado e técnico em tudo que eu estou fazendo. O que isso me obriga? A não usar adrenalina durante a técnica. Isso me obriga a ficar mais lúcido o tempo todo. Se eu usar adrenalina, eu não consigo fazer isso. Olha que bênção. Olha que ferramenta evolutiva impressionante. Aí tem mais uma. Se for estudar meu histórico evolutivo, a minha característica, eu sou uma figura relativamente conhecida, multidimensionalmente falando. Eu sou um cara assim, por alguns adorado, por outros perseguido. Mas assim, aí o que acontece? Sendo assim, a melhor maneira de fazer isso é você impactar com a sua presença, mas não impactar com força, impactar com uma deficiência. Olha que coisa inteligente. Então, sou extremamente grato a essa conformação, a essa configuração evolutiva. Por isso que eu acho que eu estou usando bem esse recurso. Você chega num lugar, as pessoas têm um impacto com a sua presença. Mas não é um impacto com a sua força, como tinha antigamente, por exemplo. Tem um impacto com a minha deficiência, a minha história, se for estudar a minha história, as minhas personalidades anteriores. A deficiência? Você está falando? É. Porque as pessoas. É feio. É igual trafar. É um negócio que. Mas impacta a interiorização que elas fazem da sua personalidade. Não, o problema é delas, não é isso. É. Olha a minha recomposição. O meu ressarcimento. Entende? Sim. É isso. É um misto de força e deficiência.
Mas não é mais uma força física. Não é mais uma força imposta. Não é mais uma força, não é mais essa força que eu vendo. Entendeu? Porque isso impacta, isso impacta. É muito engraçado, as coisas que acontecem comigo, você vê, o cara, eu encosto o carro no... Às vezes eu andava muito de carro. Você viu, não viu? Pode, pode, conta aí, conta aí. Lanche. E quando a gente chegou lá no local, tinha, ele tinha, estava com carro. Né? E aí era uma vaga, gente, que você falava, não, aqui vamos para frente, aqui não dá. E ele foi, né, foi para frente, ficou justinho assim, sabe? E eu disse antes, ele me fez eu dizer antes dele fazer isso. Aí o segurança do local, quando ele parou assim, o cara falou, nossa, sabe? Quer dizer, o cara achou que era o máximo, né? Ele ter feito aquela encaixada ali. Aí ele desceu. Quando ele desceu, que ele pôs as muletas assim, o cara viu a situação, ele falou para dentro, sabe? Ele falou, que dirá se tivesse as duas? Aí esse impacto, ele é um impacto desse jeito. As pessoas às vezes ficam perguntando, ou então o cara entra no carro, fica olhando lá dentro, como é que esse cara consegue dirigir esse carro, né? E tal, fica olhando para ver se tem algum macete, tem um negócio para dirigir. Não tem, no meu carro não tem macete para dirigir, mas eu até agora não estou mais dirigindo carro de câmbio, não. Djalma. Mas até bem pouco tempo dirigia bastante, fala. Então, é bem interessante essa abordagem como recurso, que desde que teve o curso do autoinventariograma que você trouxe para a gente, eu passei a ver a doença da minha mãe como recurso. Minha mãe tem Alzheimer. E o que acontece? Ela sempre foi o que ela é hoje, só que com o tempo foi agravando. Entendi. Foi ficando, os sintomas foram ficando mais fortes, mais agravados. E ela desenvolveu o Alzheimer, foi um recurso para ela, para mim, assim, no meu caso como filha, para a família, enorme. O assediador, os assediadores que ficavam no entorno dela, eles já não conseguem acoplar com ela da forma que acoplavam por causa da medicação. Uhum. A minha mãe antes não tomava medicação e hoje ela toma vários remédios. Uhum. Ela tinha uma memória para mágoa, para raiva. Ela lembrava de palmada que meu avô tinha dado nela com 4 anos. Uhum. Com Alzheimer, ela esqueceu. Então, a lembrança que ela tem do pai dela é uma lembrança boa. Porque pai é uma coisa boa. Então, sim, a lembrança, as lembranças todas deletérias que ela tinha, negativas que ela tinha das pessoas, aquilo apagou. E assim, e para mim, a relação com ela melhorou. A relação dela com a família melhorou. Então, assim, quando a gente começa a entender o porquê que aquilo acontece e a ver aquilo como recurso, uhum, fica muito mais produtivo evolutivamente. Exatamente. Agora, quando a gente está no olho do furacão, não, a gente tem dificuldade. É. A gente conversou essa semana numa situação. Sim. O que aconteceu? Depois que eu saí da conversa contigo, eu falei, cara, isso é recurso e eu estou perdendo a oportunidade de entender o porquê que isso está acontecendo. E aí eu voltei para mim. Uhum. Eu comecei a trabalhar espelhamento com o recurso. Perfeito. O porquê que está acontecendo, quais as pessoas envolvidas, como é que aquilo está impactando em mim, como eu estou reagindo, o histórico, como eu vim reagindo. E é interessante que o processo vai se desassediando. Sim. Porque também a gente toma uma postura autocognitiva. Ali já transformou o jeito de posicionar, o jeito de olhar, né? Sim. A gente já sai da vitimização, uma série de coisas já se resolve ali no meio do caminho. É. Aí, no próximo passo, você começa a analisar, você está fazendo autoconscienciometria, você está fazendo autoconsciencioterapia, você está fazendo um monte de coisa dentro do processo. Foi assim, para mim, assim, tá sem perceber, assim, sem estar efetivamente dando nome aos bois, mas... Sim. Mas para mim, tá, porque a gente vai desenvolvendo, isso é um exercício. Exato. Então, assim, trazendo lucidez a tudo que está acontecendo e entendendo que é um recurso evolutivo, você vai desassediando o processo, a coisa vai ficando mais clara. E é bem interessante. Você vai ficando em paz com aquilo ali. Sim. Fala, Miriam. Djalma, quer dizer que você é uma pessoa muito impactante, né? Porque além da falta da perna, ainda tem a barba. Pois né? Agora tem a barba, né? O
que você faria de diferenciação entre o recurso consciencial e o aporte proexológico? Perfeito. O aporte proexológico é um tipo de recurso consciencial importantíssimo que a gente tem que levar em conta. Que aí, é dentro desse estudo, né, você consegue descobrir o que, que você recebeu. Mas se você olhar, no fundo, é tudo aporte. Só que esse aporte, a gente vê os aportes principais, que são aqueles, assim, os beneméritos, esses são mais fáceis de identificar. Mas os outros, porque tem interferência da nossa história dentro do processo, às vezes a gente não quer ver, entendeu? Mas é aporte, pô. É aporte. Então, quando eu peguei hepatite C, para mim, foi um aporte. Tremendo aporte. Já conto por quê. Só para a gente tentar entender, eu entendo, sim, alguns, mas para a gente ajudar. Eu acho que a gente tem um histórico de pensamento dicotômico. Certo, errado, bom, ruim. Isso. Quando você começa a fazer um exercício de que o trafar é um recurso, e se desfaz essas coisas polarizadas, que vêm do processo religioso, que vêm do bem antigo, que nós temos isso. Né? Então, por isso que não tem um pensamento de que o trafar tem que ser eliminado e eu ficar somente com os trafores, que são coisas boas. Tá? Só que o jeito de eliminar o trafar é fazer ele virar trafor, né? A questão é, esse nível de transição, como é que a gente lida com isso? Porque quando vê que, às vezes, uma doença é um recurso, uma deficiência é um recurso, isso, que aparentemente tem uma classificação mais negativa, sim, mas ela é um recurso, como é que a gente, no seu modo de ver, como é que a gente começa a pensar dessa forma diferente? Como que a gente desconstrói cognitivamente essa separação que a gente ainda tem no nosso dia a dia, às vezes no nosso desenvolver? Eu acho que é um exercício, e você vai ter que pegar cada caso um caso. A gente não desconstrói tudo de uma vez. Só ir pegando... Ela deu uma dica aqui, do dia a dia, por exemplo. Você pode pegar pelo dia a dia, começar pelo dia a dia. Então, pegar pelas grandes coisas. Eu dei um exemplo aqui das grandes coisas. Você resolve a grande coisa, aquilo vai, vamos dizer assim, o peso daquilo diminui, dá um alívio, né, um alívio energético, um alívio pensênico, um alívio holopensênico dentro da situação. Aumenta a sua lucidez e aí você vai... É um processo contínuo, entendeu? Mas é o que eu te falei, é o passo a passo. Uma das ideias é... Conscienciometrologia, vai estudar, vai se estudar. Outra ideia é, vai fazer inventário. Faz um inventário, experimenta fazer um inventário. Se você fizer um inventário, você vai descobrir o que, que você tem de recurso e o que, que você não tem. Ô, Djalma, tem uma questão que eu estava pensando... O que, que você vê como recurso e o que, que você não vê, vamos colocar assim. Eu estava pensando aqui, até um pouquinho em cima daquilo que o Eliel estava comentando agora, do trafar. Em cima do seu exemplo, assim, desse exemplo que você trouxe da questão da perna, amputação e tal, e o que me chama a atenção nesse exemplo que você tem é assim, o trafar continua lá, né? Então, assim, é uma coisa que não, assim, eliminou o trafar, né? Não. Em tese, a amputação continua lá. Sim. Ainda deve ter algum nível de adrenalina, que, né? Só que você conseguiu transformar esse... A compreensão te deu uma nova condição de uso. Exato. Desse trafar, e ele deixa de ser uma coisa negativa, ele deixa de ser um trafar, vamos dizer assim, do ponto de vista de algo que está te atrapalhando, e ele passa a ser, então, recurso. Os percentuais mudam. Os percentuais mudam. Ele continua como um trafar, mas de um outro jeito. De um outro jeito. E aí ele já tem até um percentual de trafar. Isso. É assim que isso vai acontecendo. Que, assim, não é uma... Fica uma... Eu acho que esse exemplo é muito rico para mostrar essa transformação, sabe? E, ao mesmo tempo em que ele estava falando que ele tinha a questão da adrenalina, né, da força física, que era o processo anterior... e hoje fica mais pelo exemplo de uma outra maneira, né, que é um exemplo que surpreende pela, vamos dizer assim, normalidade, né? Sim. Porque quem convive com você tem uma sensação de normalidade, pelo menos num primeiro momento, né? Numa convivência social é uma normalidade, assim.
E isso é impactante, né? Esse processo é vamos dizer, impactante transferisticamente falando, assim. É, então, assim, continuam algumas coisas, mas os seus trafores, eles estão lá e está tudo sendo usado de uma maneira mais exemplarista. Sim. E evolutiva. Sim. Né? Então, assim, essa mudança que eu queria chamar a atenção para o processo da cognição, como que ela gera uma mudança na situação. Isso. Em que você ainda tem aqueles traços em percentuais menores, ele mexe com essa... com esse percentual, né, de trafores, trafares e tal, como que seria legal se pudesse falar um pouquinho disso também, assim, para o pessoal entender melhor. Djalma, antes de entrar, eu queria falar bem nessa linha também dos trafares, relacionado à questão do recurso, que quando você tem um trafar e que você está superando esse trafar, ele serve como link para ajudar aquelas mesmas consciências que também têm os trafares. Que, por exemplo, se você não tivesse aquele trafar, provavelmente isso. Você não ia poder atender. Ajudar a atender aquelas consciências. Então, eu queria trazer nessa linha ele também é que a Ana está falando. Né? Ele é elemento de rapport dos seus credores. Como? É um elemento de rapport com os seus credores. Isso, é um link, um elemento de rapport. Né? Então, trazer também para essa linha também. Exato. Que o trafar, mesmo que para você seja negativo, mas quando você consegue superar, você consegue... depois ajudar essas consciências, né? Mesmo antes de superar. Ah, tá. Mesmo antes de superar. Isso é importante você entender. Eu posso... naquele momento, a gente nunca está sozinho. Quando a gente começa a pensar que a gente não está mais sozinho, só de pensar nisso e tentar atender as coisas, ele já começa a ser um outro elemento. Ele já começa a ter uma outra característica. É isso que ela está falando. Djalma. Já vou falar sobre isso. Fala. Sobre essa questão do recurso, que a Ana trouxe um pouco, assim, do jeito que você utiliza ele, me parece uma coisa que me veio, assim, você tem um trafar, por exemplo, e tem algumas qualidades que você precisa Sim. aprimorar. Esse trafar, quando ele te atrapalha, você é meio que forçado a aprimorar aquelas qualidades, e nesse sentido ele é um recurso. Perfeito. Tá? O que eu estou pensando é no sentido de como é que você escolhe isso, né? Você escolhe em função do teu trafar, que você quer aprimorar, ou em função do que você precisa, das qualidades que você tem, que você precisa aprimorar? Você né? pode fazer um planejamento sobre isso. Mas, em geral, não é isso. A demanda, não é assim. A demanda vai falar. A demanda. A demanda que vai falar isso. A sua demanda assistencial vai falar sobre Perfeito. Isso. Perfeito. Por isso que você estabelece um projeto de PROEXIS, o projeto da sua PROEXIS tem uma demanda assistencial. Perfeito. Essa demanda assistencial vai levar você a se confrontar com essa situação. Aquela é a situação da vez. Naquele contexto passa a ser a situação da vez pela demanda assistencial. Legal. Fala, Marisa, tudo bem? Tudo bem, João. Eu queria voltar um pouco à questão que a Miriam trouxe do aporte. Porque eu tenho pensado muito nisso e vinha pensando em termos de aporte. Então, seria um sinônimo ou não? Não é necessariamente um sinônimo. O aporte é uma coisa mais pensada, entende? Que a gente recebeu, em geral, de um benemérito, de uma figura. Mas se você for pensar outras coisas... do cosmos. Se você fosse pensar assim, o recurso é o aporte do cosmos. Uhum. Entendeu? É isso. Seria Se você for pensar em termos de cosmos, é sinônimo. Mas se você for pensar em termos daquela vida, uhum. aí são coisas diferentes. Porque eu venho pensando muito nesse processo de perceber o positivo, né, de tudo Exato. Que acontece. Enfim, do trafar, do percalço, a oportunização desse percalço, oportunização Exato. De tudo que acontece. E venho pensando muito nisso. E até vou propor um tema que seria omnigratidão. É você chegar a um ponto de ser Super grato bacana. A tudo. É meio Super isso. Bacana. Eu consigo pensar assim. O difícil é sentir assim. Né? Então, a gente já consegue fazer um exercício de... racionalmente, você entende. Compreender. Então, eu tenho conseguido fazer muito isso, com muito mais fluência, em relação às questões passadas. Quando você olha e vê que foi positivo... aquilo que naquele momento pareceu muito ruim, você vê que aquilo foi um tremendo aporte, um tremendo recurso evolutivo,
Então, você consegue ter esse entendimento e o sentimento ele consegue acompanhar porque já passou. Uhum. Então, eu tenho trazido isso do passado, porque no presente é mais difícil. Quando você está passando pela questão, eu entendo que isso seja um recurso, mas o sentimento não acompanha. Né? Então, como é que a gente vai diminuindo esse gap? Claro que é a cognição. Você vai ampliando a cognição, chega uma hora que você entendeu e aí você se sente diferente. Esse gap provavelmente nunca vai acabar. É possível que nunca acabe? É possível que nunca acabe. Esse é o seu exercício. Né? Talvez depois de conseguir, não sei, cara, daqui você como consegue esse livro, não sei porque eu não cheguei lá, mas se chegar você me conta. Agora, se chegar antes de mim você me conta. Mas assim, eu imagino que sempre vai existir um gap. O que vai acontecer é que você vai acostumar mais, você vai ficar fazendo isso mais, você vai ficar boa nesse negócio. Mas fica o gap leve. Ele vai continuar. Fica mais leve, não, né? Vai ficar mais leve. Então você se acostuma com aquele exercício, então é um exercício constante. Porque, na verdade, isso tem relação com a memória, na minha visão de ver, sabe? Então, aquela situação aconteceu, ela traz uma memória. Aquela memória, ela não estava bem parada, ela é um mini estigma. Quando aquilo levanta outras coisas. E aquelas coisas estão anacrônicas. Então, esse gap, ele nunca vai acabar. É o meu jeito de pensar, tá? Se eu tiver errado aí, vocês podem dar o contra. Mas, assim, aí vem aquela coisa anacrônica. Aí, até você ajustar aquela coisa anacrônica, tem um tempo. E, às vezes, a gente não tem paciência com esse tempo. Talvez o exercício seja ter paciência com você durante esse tempo, porque vai ter um tempo de digestão inevitável. Como eu estudo muito a antivitimização, a sensação que eu tinha é que enquanto tiver alguma coisinha ainda, é como se existisse ainda algum grauzinho de autovitimização, que você ainda não entendeu. Então, a autovitimização também vai continuar assim? Não, aí, veja bem, aí para você vira um sintoma. Que você tem que chamar a atenção. Opa, esse troço voltou, o que, que é isso? Que onde é que está? Entendeu? Ao contrário, viu como é um recurso? Aí vira um recurso, porque recurso. Aí você. Auto-vitimização de novo, o que, que deu? Ops, lá vou eu checar. Tem alguma técnico, coisa, né? Deixa eu apalpar. Você acho fica, mais, fica técnico. Mais técnico. Você fica mais técnico. Você usa aquilo também, entendeu? Para você é uma sinalética. De novo, deve ter alguma coisa aqui. Eu falo bastante do negócio, né? A memória. Tem a sensibilidade e tem a cognição. Isso é um trinômio. Aumentou a memória, aumenta a sensibilidade, diminui a cognição naquela hora. Percebeu. Aí você tem que perceber o que aconteceu. Porque a sua cognição diminuiu. Aí é a hora de você fazer o exercício de novo. Ó. Você vai aumentar a cognição de novo para manter aquela condição de memória. A gente não consegue ainda ficar com toda a memória do passado e toda a cognição. Nós não conseguimos isso ainda. Porque eu ainda associo o nível de... Esse é um problema. Eu ainda consigo pensar no nível de gratidão como um indicador de compreensão daquilo. Eu acho que quando você realmente entende, você sente gratidão. Perfeito. Então, a ausência de gratidão, para mim, ela já é um sintoma. Perfeito. Isso, para mim, é um... Se eu não estou sendo grato por alguma coisa, tem alguma coisa que eu não entendi. Aí é não sofrer com esse sintoma. O exercício é não sofrer com esse sintoma. Tudo bem. Esse é o meu sintoma, porque é o meu jeito de reagir, que tem relação com o meu temperamento. Reconhece que é o jeito de você reagir àquela situação. Mas isso faz sentido para você? Acho que o estabelecimento do nível de gratidão como... Não, total, é isso. O processo então, é esse. Teoricamente, a gente seria grato a tudo. Aí você está grato. O ideal seria ser grato a tudo. É. A busca disso ela é fundamental. Eu acho que sem gratidão não tem. Né? Tinha um cara que falava... uma outra frase, vou usar assim, sem gratidão não há solução. O cara usava uma outra coisa, mas eu acho que gratidão é melhor. Djalma. Gratidão é melhor. Sobre essa questão de recurso ser ou não ser sinônimo de aporte, eu queria entender um pouco melhor, então tá. Porque eu estou refletindo aqui, o trafar está sendo dito que ele é tipo um recurso, né? Sim. Mas ele não necessariamente é um aporte, né? Perfeito. Por isso que eu falei, é um grupo um pouco maior. As coisas que estão dentro da gente, principalmente os recursos intraconscienciais, eles não são aporte. Não foram aporte. Mas só se você pensasse como cosmos, né? Porque você faz parte do cosmos, né? Então, você pode pensar desse jeito. É isso que eu expliquei. Mas as coisas, principalmente intraconscienciais, não são. Eu
Vamos pensar assim, vamos dizer que você fez certas superações, certo? Todos nós. Todos nós fizemos certas superações. E eu compartilho cognitivamente isso com os outros. Perfeito. Os outros podem ser um aporte a partir dessa contribuição sua? Na verdade, os outros vão gerar um bônus evolutivo. Isso é que o professor Waldo chamava de bônus. Quando você supera alguma coisa, e aí pelo teu exemplarismo, você começa a ajudar as pessoas com aquele exemplarismo, aquilo gera bônus. Então é um bônus evolutivo. Gera bônus evolutivo. Todos nós já experimentamos isso em algum nível aqui. Entendeu? Claro que é um recurso também, né? Bônus não tem o que falar, mas assim, aí é diferente já, né? Agora sim. Por que você acha que a gente, às vezes, queima muito bônus evolutivo? Ah, isso é uma boa pergunta. Não entendeu a pergunta? Ele falou, por que você acha que a gente queima bônus evolutivo? Ou seja, não usa ele como recurso que você ganhou. Entende? É. Eu me lembro do professor Waldo ser muito econômico com bônus evolutivo. Ele era muito econômico com isso. E a gente, às vezes, é meio perdulário. Ele não gostava de receber comenda, não gostava de receber essas coisas, a gente ficava achando que é para ele não alimentar o ego. Não, ele não queimava bônus. Então, é o seguinte, quanto mais isso ficar quietinho, isso não vier à tona, mais você pode lançar mão daquilo efetivamente para os outros. Você reinveste o bônus dentro da sua tarefa evolutiva. Se você trouxer isso à tona, você perde a força de usar isso aí depois. Você quer queimar o bônus. Às vezes a gente... É o ego da gente, é a necessidade da gente de queimar aquilo ali, né? E às vezes a gente também... inconscientemente usa aquela situação, usa aquele ganho para um ganho nosso pessoal. Então, por exemplo, você durante um tempo pode fazer coisas anticosmoéticas e não ter grandes consequências. Por quê? Você queimou bônus. Você tem um lastro para fazer aquilo que te atenua. Aí, de repente... Aquele lastro acaba, o negócio começa a voltar. Naquele específico elemento, entendeu? O saldo naquele elemento que você fez. Você faz assistência, daqui a pouco você queima. Entendeu? Então, o professor Waldo era cuidadoso com isso. Ele não queimava, não falava, ficava quieto. Era mineiro, né, dentro desse assunto. Por quê? Quanto menos você falar, quanto mais você ficar quietinho, isso não é misticismo, não. Quanto mais você ficar quietinho, na verdade, não é distribuir, você não usar ele, porque é desperdiçar. Entendeu? Você vai abrir aquela situação, você vai ficar visível, você vai usar a energia daquilo ali. Entendeu? Bônus, ele funciona igual uma energia, ele é energia. Entendeu? Ele serve como atrator, ele tem uma série de características. Porque você aumentou sua quantidade de energia em função da assistência que você fez. O que você vai fazer com isso? Pensa nisso. Todo mundo aqui já experimentou isso. Você dá aula, você aumenta a tua energia. O que você está fazendo com essa energia que aumentou? Essa energia que aumentou te pertence? Ela é tua mesmo? Para que serve? Qual que é a ferramenta? Esse é outro jeito de pensar sobre os recursos também. Aí é a aplicabilidade dele, aí é o jeito de aplicar. Como é que você vai usar essa energia? Aí daqui a pouco também, você vai dar uma aula, você recebe aquele montão de energia. Ou você está no meio de uma situação, de repente você recebe um montão de energia. Quando eu falo isso, eu já fico desconfiado. Qual é a tarefa? Eu fico procurando onde é que é a tarefa e fico quietinho, porque se gastar, na hora da tarefa você vai ter mais trabalho. Então, aí a gente vai, estou me sentindo bem, eu acho que vou ao cinema.
Entendeu? Não é isso. Aí você vai falar assim, pô, Djalma, então você vai virar um monge? Não, não é isso. Eu vou ao cinema. Só não vou ao cinema queimar o bônus, né? Tá certo? Inteligência. Fala. Oh, né, em cima dessa questão aí do Ricardo, né, porque a gente queima muito bônus, eu tenho refletido bastante a respeito de comprometimento. A gente, às vezes, não se vê comprometido com determinados contextos, certo? Pessoais, grupo kármicos mais próximos, né, mais abrangente. Então, aquilo que o professor Valdo andava batendo na tecla nos últimos tempos dele aqui com a gente, a questão dos talentos, da aplicação dos talentos, tem a ver um pouco com isso também. A pessoa tem bônus, certo? E ela não aplica, ela não está comprometida com o maximecanismo, certo? Então, ela fica queimando, ela vai usando... Vai no cinema, certo? Faz um curso, vamos supor, eu vou dar um curso, um exemplo pequeno, né? A pessoa, às vezes, vai para um curso, certo? De fim de semana, imersão, né? Uma coisa a mais. Aí chega lá, tem todo aquele processo de desassédio, né? Tal, que vai continuar no outro dia. Então, vamos ver lá as etapas da conscioncioterapia, né? Chegou, né? Acolheu, né? Foi fazendo, investigou, pá. Quando chega na hora do enfrentamento e do encaminhamento, a pessoa pega, sai daqui, ó, e vai jantar lá na Argentina, do sábado para o domingo. Então, ela não tem essa noção do comprometimento que ela tem. Tem a ver com a responsabilidade. E a corresponsabilidade. Às vezes também é a maturidade, entendeu? Da situação. Aí você queimou todo aquele bônus, aquele recurso que foi te dado durante o dia, certo? Para você poder fazer assistência. Então, essa falta de... E aí entra a inteligência evolutiva, né? A gente ter essa noção do onde eu estou e aonde eu preciso chegar ajuda a gente a não queimar bônus. Isso é a gestão da situação, é a responsabilidade com aquilo ali. É verdade isso que você está falando. É responsabilidade com assistência, responsabilidade com desassédio. Uma série de questões são importantes dentro desse caminho aí, com o trabalho. Engraçado que você estava falando isso, e no início eu estava falando justamente da experiência que eu tive esse final de semana com os meus colegas. Eu vou repetir porque tem algumas pessoas que não estavam aqui. E tem tudo a ver com isso. Então, eu encontrei colegas de turma de ITA, né? Pessoal super inteligente, são geniais, são... Né? Tem até alguns que talvez sejam intermissivistas. Então, o que resolve isso? E em que essas pessoas estão aplicando essa situação? Me deu uma gratidão muito grande, estava falando a CCCI, sabe? Porque as pessoas já conseguem repensar a sua vida e usar os seus recursos intraconscienciais, materiais, mal ou bem, com todas as nossas dificuldades, gente. Numa convergência de trabalho violenta, que é isso aqui. Então, independente das nossas divergências, que é tipo, talvez um percentual pequeno, 5, 10% isso aí. A maior parte dos intermissivistas que não chegaram estão muito divergentes. Foram engolidos pela vida. Foram engolidos pela vida. E olha que são características, são pessoas assim... É impressionante de habilidade, de inteligência, né? Então, aí a gente fica perguntando, o que é inteligência? O professor Valdo fala assim, essas pessoas não são inteligentes. Entendeu? O que é inteligência? O professor Valdo falava, não é inteligência porque se não tiver inteligência evolutiva, não interessa. Talvez até cosmoética, senso de cosmoética. É. Então, quando a gente fala também de recurso material, é a mesma coisa, não muda. É o mesmo processo. Eu penso do recurso material exatamente do mesmo jeito que eu penso da minha amputação, do jeito que eu penso dos meus recursos intraconscienciais, é tudo a mesma coisa, a serviço da mesma coisa. Olha a convergência, isso é foco,
Quando a gente fala prioridade, tem a ver com isso, é foco, convergência, coerência. Aí dá uma força danada dentro daquilo ali que você vai fazer. Entendeu? E o outro lá tem até mais força que eu, muito mais, mais inteligente, impressionante. Mas por que que não tem? Porque ele não está convergente. Ele não está convergente primeiro com a natureza dele. Ele está alienado da natureza dele. É o alienista lá, né? Ele está alienado da natureza fundamental dele. Está alinhado com a sua sim. E está alienado da natureza dele. O professor Valdo falou que a sociedade é patológica, porque a sociedade é alienante da nossa natureza. Tem lógica isso que eu estou falando? Agora, dá para entender essa lógica? Eu fiquei impressionado, assim, né? Fazia 20 anos que eu não via uns e todos. Estão bem, assim, mas não estão bem. Essa é uma coisa interessante pensar. Foi um exercício interessante nos últimos 2 dias. E junto com a greve dos caminhoneiros, que eu falei aqui também, que é uma outra coisa. Quando mexe com a sobrevida, como é que a gente reage? A gente vira bicho. A gente vira bicho. Entendeu? Então, isso tem que pensar. Não era por isso que eu falei, não é esse o recurso que eu estava falando. É. Não, o recurso que a gente vai brigar, né? Corrida dos ratos. Mas também serve para a gente aprender. Né? Se a gente for olhar de uma determinada maneira, é um recurso, né? Porque a gente está pensando sobre isso, estamos analisando a vida da gente, estamos vendo como é que a gente se relaciona com isso, como é que é esse negócio. Então, essas questões todas ajudam a gente a entender o temperamento da gente. Se estudar, fizer o estudo forense desse processo, eu chamo forense, porque você vê todos os elementos e você vê por que que aquilo ali é tão encaixado comigo. Isso que eu contei aqui para vocês, como é que eu sou e como é que aquilo é encaixado comigo. É impressionante como é que é meu número. É, o estudo, estudar os recursos, estudar os recursos, ele traz para a gente uma compreensão de determinadas coisas que a gente não via antes, né? E aí as situações, às vezes, aquela que você achava que era bem ruim, você começa a entender que aquilo não era, que aquilo foi positivo e te ajudou, e ajudou as pessoas à sua volta. Então, eu tenho muito isso, assim, que o recurso, entender o recurso, né, as coisas, os atributos, os nossos traços, as vivências que a gente teve, ele realmente coloca a gente num patamar de... mais multidimensionalidade, assim, a gente começa a ficar vivenciar mais um pouco essa compreensão. Exato. E isso deixa a gente numa condição mais centrada. Isso. E isso vai mudando muito a maneira de vamos ficando mais equilibrado. A gente consegue consequentemente ajudar mais as pessoas, porque é quase natural, né? Então, diminui a entropia, né? Diminui a entropia. É impressionante. É. E às vezes... Diminui a patopensinidade. Você começa a fazer uns links, assim, começa a fazer umas associações de ideias, quando você olha para... Isso fazendo um auto-inventariograma, né? Que a gente fez, assim. Você começa a pensar e aí fala, não, mas tem aqui, tem ali. Ué, isso aqui, tudo isso aqui... Tudo tem lógica. Tem uma lógica e aí aquilo se forma um outro quadro. Exato. Que você não via antes. É como se a gente... Lê-se mais pelas entrelinhas das nossas fatologias, das nossas casuísticas de vida. Assim. E a gente olha ao mesmo tempo, o autoinventariograma ele dá esse recurso para a gente, né? Que você passa pela sua vida, então você tem um distanciamento um pouco maior, né? E que te permite fazer esses links. É muito interessante, assim, é um recurso... É um recurso, o autoinventariograma também é um recurso muito bom. É um recurso assim. Legal. Então, isso que você está falando, um negócio interessante, me fez lembrar, eu ia falar da hepatite C, né? Eu acho que eu usei bem o recurso, porque eu acho que eu devo estar curado agora. Tudo indica que se curou 33 anos de hepatite C, e isso me ensinou bastante.
Eu só descobri agora, faz uns 10 anos, faz uns... uns 10 anos, né? Faz uns 10 anos que eu descobri. Mas eu já tinha não sei quantos anos. E aí, quando eu fiz o primeiro tratamento, aquele tratamento me enfraqueceu, né? Eu nunca tinha me sentido tão fraco. Nem quando eu tive o meu acidente, que eu perdi muito sangue e tal, eu me senti tão fraco, porque aquela medicação te enfraquece cerebralmente. Entendeu? O interferon é violento, sabe? Porque eu enfraqueci fisicamente no meu acidente, cheguei a ficar pesando, sei lá, 19 quilos, 20 quilos, mais ou menos, com 1,80m, já pensou? Né? Um negócio assim, um troço bem magrinho na cama, né? Mas o meu cérebro funcionava bem o tempo todo, entendeu? Mas com o interferon o negócio não é, interfere em tudo, interfere muito. Então o cérebro não está funcionando, o chefe sabe que não é fácil. Então é um desafio danado. Aquilo enfraquece a gente muito. O que que acontece? As consciências, os meus credores, que não conseguiam se aproximar de mim, conseguiram se aproximar de mim naquela situação. Eu não tinha nem como fazer nada. Eu não tinha como falar assim, sai daqui, eu não tinha como fazer isso. Entendeu? Aí eu tive que inverter a minha relação com eles. A força. O meu temperamento é assim, as coisas são meio à força comigo, entendeu? Por causa da minha característica. Vocês são mais inteligentes, não precisa disso, mas eu sou assim. Meus negócios são meio... Meus negócios são meio assim. Então, eu permiti aquela interação. Isso me fez aprender muito. Isso foi um tremendo recurso. Um tremendo recurso de estabilidade. Eu tinha um medo nessa vida. Meu pai me perguntava, qual é o seu maior medo? Eu falei, ficar maluco. Perdi o medo de ficar maluco. Não tinha saído. Tive que relaxar, tive que entrar naquilo ali. Se for ficar doido agora, vou ficar doido mesmo. Então, vamos embora. Vou ficar doido junto. Isso me tridatizou. Fui, voltei, até que perdi esse medo. Quando você perde esse medo, dá um alívio. A maior parte dos medos da gente tem a ver com isso, com as expectativas do resultado que a gente tem das coisas. E isso também impede a gente de enxergar as coisas como recurso. É um apriorismose sobre a razão de ser que aquelas coisas têm dentro da vida da gente, aí a gente quer interferir, aí cria uma foia de gato danada. Aí se você relaxar, vamos ver, tá bom, então agora larga tudo, solta e vamos ver o que acontece. Será que eu vou perder o controle mesmo? Aí não perde, gente. Entendeu? Não perde. Então, quando eu aprendi a relaxar e ver que não perdi, vamos até o fundo do poço se precisar e atende lá aquela consciência. Aí pronto. Não tinha como botar para fora, tinha que botar para dentro. Oi? Dor física? Não, nessa época não. Na época da amputação tinha bastante, mas nessa época não tinha dor física, não. Mas tinha, assim, mal-estar, né? Essas coisas assim. Era menor. Dor física, não. Djalma, como você pensa essa questão da pessoa receber o aporte ou o recurso? Estaria dentro da programação existencial ou é conforme a questão do desenrolar da vida, o desenvolvimento evolutivo da pessoa? As duas coisas. As duas. Mas você já vem com uma certa programação daqueles aportes? A gente tem uma programação. Aí vai depender do quanto que a gente vai andando dentro da programação. Aí os recursos vão chegando. As situações vão se fechando. Aquilo que é mais ou menos a mesma resposta que eu dei para ele. Eu falei assim, como é que isso acontece? Pela demanda. Sim. Quando você vai na direção do trabalho, vem a demanda. O professor Valdo fala, a maior parte da gente desvia porque fica com medo num determinado momento. Chega uma hora que a gente começa a entrar, aí vem a demanda, vem os assediadores, vem os credores e tal, e a gente
Simandowski. Entendeu? É, isso não dá. Aí a gente não segue na linha reta do negócio. Aí a gente faz uma curvinha aqui, faz uma curvinha para lá, faz uma curvinha para cá, faz uma curvinha para cá. Se você não fugir, você vai mais reto. Dentro dessa programação que você falou, entendeu? Tem relação também com a questão do mérito, né? É, tem. Até certo ponto, tem. Acho que até certo ponto, a palavra mérito, ela tem uma lógica dentro desse processo, mas eu acho que é a boa aplicação do recurso, se você quiser chamar isso de mérito. Não, porque você tem a necessidade, o mérito de ter aquele aporte. Sim. Aí depois vem a aplicação dele, né? É, o mérito tem muito a ver com o bônus, que a gente estava falando antes. Entendeu? O mérito tem a ver com o bônus. Mas, assim, porque às vezes o recurso é de uma tarefa atrasada. Então, por exemplo, pai, mãe, filho, tarefa atrasada. É recurso para pôr em dia a tarefa atrasada. Então, aporte em um outro patamar. Entendeu? As pessoas às vezes reclamam, pô, meu pai era assim, meu pai era assado. Analisa aí bem. Esse é o mérito, de receber o pai. Esse foi o mérito. É, quando é que não é, né? Fala. É, eu queria trazer uma ideia assim, tem dois verbetes bem interessantes que eles se complementam e ajudam muito a entender o que você está trazendo hoje aqui. É o senso de mérito e necessidades evolutivas. Então, eles ampliam muito esse entendimento. E com relação ao aporte, que a gente pode até trazer categorias de aportes. A categoria que você vem com ela planejada, organizada pela programação da PROEX, inclusive o pai, a mãe, tudo que tem direito diante daquela programação. Perfeito. Agora, os aportes que você vai encontrando, que diferenciam, para a gente diferenciar em termos dessa categoria, né? Tem relação com os desvios, tem relação com as decisões, aquela decisão que deveria ter sido assim, fez assado. Isso. Então, de repente, você tem um entendimento e aquilo que pareceu um acidente, você, na análise, você pode transformá-lo em aporte. Em aporte. É um aporte construído pelas decisões que você tomou a partir da análise e da reflexão. Perfeito. Então, isso é bem interessante que cada um de nós pense sobre isso, porque desdramatiza muito e tudo. É. Aquilo que você não viu, por que que estava com aquela mãe, com aquele pai, com aqueles irmãos, de repente você olha, que bom que estou com eles. Desdramatiza tudo e você tira proveito de tudo que você vivenciou naquela relação. Isso quando a responsabilidade não é nossa. Então, por exemplo, há pouco tempo não, deve ter uns, faz tanto pouco tempo não, acho que já tem quase uns mais de 10 anos, tem uns 15 anos que eu conversei com meu pai sobre isso. Sentei meu pai e falei assim, ó, pai, essas coisas todas que você teve de problema, um monte de problema que ele teve, alcoolismo e tal, olha, eu, da minha conta desse negócio, deve ter uns 80%. Ele falou, por que, Zé João? Eu falei, por que, cara? Você topou ser meu pai, bicho. Isso é uma furada. Já está redimido. É uma furada, pai. Já está redimido. Você pegou uma coisa, um pipinão, rapaz. Você é corajoso, hein, bicho? Exatamente. Aí eu agradeci a ele. É uma furada. Meus assediadores são bravos, cara. E quando se compreende, entendeu? Dessa então, forma, né, Djalma? Eu sou responsável por essa sua isso. situação. E quando se compreende dessa forma... o nível de gratidão que você investe em toda a engenharia extrafísica dos amparadores para aquele acerto de grupo, você expande esse entendimento para tudo que você está fazendo, exatamente, voluntariado, exatamente, em tudo que você está convivendo. E tudo fica mais super leve, por mais dramático que seja, por mais denso que seja. Ela é uma, você falou da força... E eu entendo muito essa condição da força leve. Dá para entender? Sim. A força da energia que você tem para assistência com suavidade, porque com suavidade, no exatamente. Tranco a gente não conseguiu muita coisa, né? Estamos aqui, né? É verdade. Nós já tentamos, né? Bastante.
Djalma, funciona muito então, bem. Que, queria te pedir para você, se você puder falar um pouquinho, do que te ajudou nesse processo de inversão da sua relação com os credores, isso que você estava falando. Uhum. E queria te perguntar se isso tem alguma coisa correlacionada com o processo da metapensenidade. Tudo. Tem tudo a ver com a metapensenidade. A gente pensar, a gente começar a descobrir como é que a gente pensa, ajuda demais. Porque aí a gente vai ver a raiz, né, da relação que a gente está com aquele negócio. Então, você vai ver, por que eu estou reclamando disso aqui mesmo? Né? É uma pergunta, a metapensenidade é uma pergunta bobinha assim que eu estou falando. Por que eu estou reclamando disso aqui mesmo? Por que é isso? Por que eu estou reagindo a isso? Né? Isso é uma das questões que me ajuda realmente a me relacionar diferente com os meus credores. Mas eu acho que talvez a coisa que me ajudou muito foi ver o resultado, foi analisar o resultado, que a gente às vezes não analisa. O resultado do contato com o credor e o que, que aquilo te fez de bom ou de ruim. Aí gera gratidão, que é o que você estava falando da análise do passado. Isso me ajudou muito. Entendeu? Quando eu começo a ver o que, que aquilo ali fez de diferença para mim, aí fica difícil de ir contra. Entendeu? Difícil de ir contra. Mas, assim, no momento que você estava sentindo essa aproximação, que você teve que lidar com o seu medo de enlouquecer, o que mais te ajudou nesse momento, não depois, na hora que estava rolando? O que mais me ajudou? Talvez tenha sido a minha empatia. Eu tenho uma coisa de empatia, que quando eu cheguei naquela situação que não tinha mais jeito, eu comecei a enxergar o outro. Eu senti o outro mais. Isso me ajudou. Porque aí eu vi que aquilo que eu estava sentindo, aquele desconforto que eu estava sentindo, aquela coisa toda, aquela loucura, ele tinha mais medo que eu daquela loucura, entendeu? Eu era o cara que tinha que ajudar, eu não era o cara que tinha que... Entendeu? Aquilo ficou muito claro para mim. Quando eu me movi para dentro do outro, senti o outro. Até então eu estava preocupado com o que eu estava sentindo, né? Mas quando eu soltei aquilo, aí eu comecei a sentir o que o outro sentia, entendeu? Eu falei, nossa, isso aqui também é um pedação dele aqui, olha só como é que ele está. Caramba! Aí eu fiquei com a sensação, nossa, coitado, que ele está sentindo isso há quanto tempo? Esse negócio, eu estou há 5 minutos, já não estou aguentando. Esse cara está sentindo isso há quanto tempo, entendeu? Isso é empatia. Aí você, pô, tem que ajudar esse cara, como é que eu vou fazer esse negócio? Aí você sai um pouco de você, aí acaba o medo, né? Nessa hora acaba o medo. Oi? Acho que agora está. Agora sim. Porque você falou que antes você estava sentindo desconforto, né? E aí depois, quando você começou a perceber que o desconforto era de outra consciência, e você começou a perceber que você estava ali mais para ajudar e não para ficar sentindo a dor, né? Mas depois você começou a diminuir a sua dor? Não, o desconforto não diminuiu logo. Não diminuiu logo. Desconforto não diminuiu logo. Porque eu tenho esse processo também. Mas o que, assim, que aconteceu? Uhum. O que, que aconteceu naquela hora? O meu acoplamento aumentou com ele. Aí eu percebi o meu acoplamento mais profundo. E aí, na sequência, eu senti que eu voltei para mim. Aí aquilo foi se desfazendo aos poucos. Mas demorou um pouquinho. É como se fosse eu voltar para mim. Uhum. Demorou. E isso, acho que isso é uma preocupação que a gente deve evitar, de resolver rápido. Uhum. Entendeu? Foi isso uma das coisas também que ajudou a não ter essa coisa de querer resolver logo. O desconforto, às vezes, E como ele você demora. Resolveu? Você foi refletindo, jogando energia? Não. Eu vim voltando para dentro de mim. Quando eu percebi que eu estava fugindo da situação e eu parei de fugir, aí eu vim voltando para dentro de mim. Me recobrando, mas me recobrando cada vez mais junto com a consciência.
bem abraçadinho com ela, assim, puxando ela para dentro. É. Aí aquilo começa, aí o seu íntimo começa a sobrepujar aos poucos. Aquilo, ela vai, aí ela começa a sentir a melhoria. Aí ela deixa, ela relaxa também. Aí aquilo vai melhorando mais rápido. Até que chegou uma hora que a coisa se acena. Eu não entendi o processo de como você aproximou ela. Não, primeiro ela que se aproximou não, de mim. Não, sim, mas depois você falou que foi aproximando. Mas porque como que eu aproxima? Perdi o medo, eu deixei ela chegar. Você deixou? É, hoje eu faço diferente. O deixar é relaxar? Hoje eu já puxo para dentro, mais rápido. Mas o deixar é eu relaxar? O deixar é eu relaxar. Tá. É não lutar contra, é diminuir a reação. É ficar tranquilo. Isso. Não, dentro das possibilidades. Né? Sim, não, só pra... É mergulhar dentro do negócio. Porque tá. Lembra que eu falei de mergulhar no assédio? Uhum. É mergulhar. Deixa eu mergulhar, deixa eu descer. Uhum. Ó, desce, o elevador desce, desce. Aí desce. desce. Acho que eu entendi. Você entendeu? Você percebe mais o grau de loucura, você percebe a loucura da consciência. Uhum. Entendeu? Uhum. Você entra na loucura dela. Por uns tempos. Precisa você desenvolver um mitridatismo, porque você tem que se equilibrar absorvendo e entrando na patologia da consciência que está ali. É, a preocupação é assim, o problema é o medo. O problema disso tudo é o medo. Dá o nome ao medo. O medo é que faz a gente querer sair. É que faz a gente querer. Eu acho que eu não vou aguentar. Eu acho que não vai dar. Eu acho que isso não vai. Esse pensamento é um pensamento ainda na gente. Quando você sair de você e entender, porque vem cá, aquela consciência não está ali à toa. Uhum. Lembra que o professor Waldo falava assim: eu quando vou para assistência, eu vou para matar ou morrer. Uhum. Sabe o que ele queria dizer com isso? Era isso. Com 80 anos de experiência. Ele vai lá e bota tudo. Entendeu? Botar tudo, às vezes, significa isso. No meu caso, eu não botava tudo com força. Eu fazia o contrário. Entende? Eu acolhia. Eu usava meu lado maternal. Eu fui muito mãe, muitas vezes. Então, para mim, talvez isso me ajude. Então, eu uso o meu lado maternal. Eu acolho. É o meu jeito. Pode não funcionar para todo mundo, mas é o meu jeito. No meu caso... Que no meu caso era essa questão do medo de enlouquecer, dessa situação, e aqueles credores que eu não queria que chegasse perto de mim, entendeu? Era uma defesa. Para mim, ajudou desse jeito. Tem que analisar aí, estuda aí. Agora... Mas o medo, para mim, é o ponto-chave, entendeu? Se você conseguir aplacar esse medo, aí essa condição de desperdício de energia que tinha antes, ela diminui, você volta para o centro. Só essa sua autocentragem já ajuda a consciência, tecnicamente falando. Eu não estava fazendo isso conscientemente, essa auto, né? Mas assim, é só quando você vai se centrando de novo, aquilo já, a energia volta. E você percebe também, quando você resolve na direção do... Onde é que está o amparador? Onde é que o amparador está? Ele está junto com o assistido. Se você for na direção do assistido, vai acontecer o quê? Você vai na direção do amparador. É isso que, em tese, agora, acontece. Djalma, eu queria trazer uma ponderação em função de uma fala também do professor Waldo. Ele dizia o seguinte: bota a banca quem tem competência. Ah, sim. Então, o processo de autoinventário para saber temperamento faz com que você reconheça o que é seu e o que não é seu, que possivelmente... está agregado ao acoplamento. Perfeito. Em função de alguma ideia, em função de alguma intenção, em função de alguma coisa, por causa do seu temperamento. Demorou muito tempo para eu tomar interferência. Isso, por isso que eu falei assim. O professor Waldo fazia isso, mato, né? Mas com 80 anos de experiência, de saber como é que vai, como é que fica, o que é meu, o que é que conecta, o que é que acontece pela inconsciência e o que é que o meu nível de lucidez já posso fazer, como você está trazendo aí. Hoje eu trago para mim. Então, isso é muito importante, saber o que é meu e o que não é, meu. Essa diferenciação pensênica ajuda muito essa estratégia, perceber essa estratégia da assistência para saber como que é que eu posso fazer nesse caso. É. E uma outra... É só reforçando também o que verdade. Você trouxe aí. À medida que você vai fazendo essa diferenciação,
ousando, experimentando, se reciclando, fazendo, você percebe o processo do amparo do assistido dando as orientações. Dando as orientações, exatamente. É. E te porque à medida que você vai se refletindo, você vai se centralizando daquela condição, daquela experiência que você está tendo, o seu nível de saúde, de equilíbrio, a Consex vai sentir, que é o momento que ela também vai refletir junto com os aparadores. E você vai sentir a doença dela, você vai sentir o mal-estar dela, mas você está centrado e sabendo que 50%, 20% pode ser seu, o restante da Consex, e vice-versa. Isso ajuda muito, dá um nível de tranquilidade, de centramento para o processo da assistência. Isso aí é que vai ao encontro, né, do amparador, do que está envolvido, aquilo ali e tudo, e você começa a ser mais assertivo nesse processo, mantendo saúde. Né? A paracirurgia me ajudou muito nisso. Exatamente. Aquele exercício que a gente fazia lá na paracirurgia ajuda muito, porque é um exercício assim. É um exercício que vai mitridatizando a gente. Exatamente. Aos poucos. Né? Uhum. Quando chegou nesse caso aí, né, o professor Valdo me falou, eu falei, professor, não vou tomar mais esse negócio. Não vou tomar interferon, porque senão você está interferindo com a minha cabeça. Mas agora eu interferindo com a minha cabeça, eu não quero. Ele falou assim, não, Dijão. Porque tem certos momentos que você está no estaleiro, né? Mas sabe qual foi a resposta dele para mim? Foi assim, não, Dijão, você já assistiu todas as galinhas. Você vai ter que assistir os galos agora. Exatamente. Oi, Djalma. Agora vem os caras, aí eu falei, pô. Aí, só que aí... Agora vem a pedra bruta. Você vai ter que resolver esse negócio aí, bicho. Mas a ponderação chegou e a estratégia da assistência é importantíssima para todos nós. Está perfeito, é isso aí. O momento, tudo tem sua hora, tudo tem seu momento. E se a gente estiver bem, você pode dizer, não, dá licença, só um minutinho, não estou para isso, como dizia o professor Val. Não estou para isso agora. No início desse mergulho, né, que você foi aí para essa assistência aí com as Consciex, no início você ainda não estava totalmente lúcido, né? Estava ainda com esse medo de enlouquecer e tal. Nesse começo, você se fixou, teve algum fixador de lucidez para você estar mais confiante para entrar nesse acolhimento? Tenho, né? Porque a gente tem vários elementos homeostáticos, né? Eu tenho vários padrões homeostáticos e referências que me ajudam nesse processo. E já não era, né? Já muito tempo de assistência que a gente já tinha feito. Mas naquele momento estava no meu limiar, entendeu? Então usava esses padrões aí, essas situações, né? Eu sabia, uma coisa importante também que ela falou da metapensenidade, assim, eu sei aonde que dá se você se mergulhar em determinados pensamentos. Hoje eu me conheço bastante para saber onde que dá se eu mergulhar em determinados pensamentos. Então eu sei, hoje eu sei isso, então isso me dá uma certa... tranquilidade. Nesse ponto, nesse nível que você foi aí, seria o caso do mega traforo, depende cada caso, depende da demanda? Porque isso foi bem profundo, esse seu. Né? Isso, o negócio eu acho que é de cada um, é da demanda. Eu acho que chegou uma hora que... O que deve ter acontecido no meu caso? Foi aumentando a minha massa crítica, meu bônus. Né? Foi aumentando a minha massa crítica assistencial ao redor daquilo ali. Mas aquele cernezinho ali estava lá. Todos nós devemos ter isso, entendeu? É igual fica uma pústulazinha, né? Aí você vai. Uma hora, não tem saída, você tem que apertar a pústula. Entendeu? Para espremer, você tem que espremer, né? Para aquilo poder sair. E isso que eu contei aqui foi o espremer do negócio. Entendeu? E às vezes tem umas espremidas pequenininhas e umas maiores. A gente tem que reconhecer isso, o momento que a gente vai ter que fazer isso na vida da gente. Mas naquele momento, para mim, foi um momento crítico que mudou uma série de coisas, inclusive um mundo, um medo fundamental. Mas não entra o parapsiquismo? Claro, não. O parapsiquismo ali é fundamental, está certo. É isso aí. E se você puder compartilhar com a gente, se não, não precisa, né? Você acha o quê? Foi foco na amparabilidade? Foi mais um traforo ou alguma coisa, algo mais externo, assim, que você acha que é o que eu falei, ajudou? Que é da empatia. Foi empatia. O traforo, assim, foi empatia. Essa empatia é uma coisa assim, de você conseguir sentir o outro. Realmente pensar no outro ali, você pensou no outro. Você interagir com o outro, assim. É. Naquela hora, acho que eu larguei um pouquinho. Quando eu consegui largar de mim, pensar no outro, aquilo tomou uma força diferente. É interessante, né, que você falou da força, né? Foi um acolhimento forte. O paradoxo é esse, paradoxo. É que o desconforto ele não vai diminuir.
E a tendência, cada vez mais, ele aumentar. E levar mais tempo até. Por quê? Porque aí, óbvio, você não vai mais ficar amparando a galinha, como ele está falando, você vai começar a amparar o galo, e a coisa ali é um pouquinho mais demorada. A tendência que a gente tem é o quê? Mesmo assim, quero diminuir esse desconforto. Ah, não está diminuindo o desconforto, eu estou fazendo alguma coisa errada. Não está. Aí é que está certo. Porque, olha a consciência que você deve estar assistindo. Isso. Aumenta a autocentragem. Isso é fundamental. Eu acho hoje que eu já estive em contato com consciências muito piores do que aquela. Hoje, ontem, anteontem... Aí vai mais rápido, não? Aí agora mais não, rápido. Não, é diferente, porque já não tem aquele medo básico. Já não tem aquele medo básico. Minha centragem aumenta. Meu mitridatismo aumenta. O desconforto, muito maior. Muito maior. Legal, você... bacana. Legal que você está trazendo. Então, ó, desconforto esquece, que não vai acabar não, gente. Vocês estão querendo conforto. Legal que você está trazendo isso, não que é a nossa, vai, é a nossa vai, tarefa aqui. Você vai pegar o paciente com sem desconforto? Vai pegar o paciente sem desconforto? Não tem como. Não tem jeito. Desconforto não vai ter moleza. E você está trazendo duas coisas essenciais, acho que, para a gente da Conscienciologia e curso intermissivo, né, Djalma? Uma, que são os recursos. Né, que a gente poder, interessante é o impacto que a gente ainda leva com algo tão fundamental. Depois de curso intermissivo, a gente não entender que essa vida são recursos. Né? Já começa pela família. Conseguir reclamar da família ainda já é um... Não entendeu nada de Conscienciologia. Né? E a gente ainda está expulsando assediador sem entender que são eles os assistidos, né? Nossos assistidos. Então, são duas coisas assim, que você está trazendo que parecem que são difíceis, né? Mas são, ao mesmo tempo, tão básicas para a gente. Perfeito, mas assim, isso tem a ver com o momento, tem a ver com o contexto, tem a ver com a necessidade. Se a pessoa precisa fazer isso, eu estou respeitando, eu não estou indo contra, não. Só estou explicando, ó, tem um jeito interessante de abordar isso. Mas cada um sabe o que sabe aonde dói. E eu vou respeitar. Tá certo? É esse que é o processo. Então, durante muito tempo, eu também usei a força, usei todos esses mecanismos. Hoje, isso funciona melhor para mim. Se vocês quiserem experimentar, é uma técnica, é um jeito. Tantos anos de Conscienciologia, aí a gente já pode ficar mais espertinho. Estou ficando velhinho também. Daqui a pouco o tempo vai acabar. Então, eu tenho que caminhar. Não sei vocês, mas eu... Devo ter mais uns 20 anos. Agora aumentou um pouquinho, porque acho que a hepatite C acabou, vocês vão ter que me aguentar. Ô, Djalma, agora, se a gente pensa de assediador, né, enquanto recurso, essa ideia de assediador vai mudando na hora que a gente começa a compreender. Exato. Né, é bem isso. É, esse assediador vira uma coisa... eu não sei, eu depois de muito tempo estudando Conscienciologia... Uma das mudanças que eu vejo mais sérias é entender que essa coisa de assediador, que parece um bicho-papão que vai pegar a gente, é um negócio muito estranho. Né? Então, assim, essa mudança de cognição que o assediador, na verdade, é uma consciência que está cobrando a gente fez alguma coisa errada. Com ele, Com ele, entendeu? Porque ninguém cobra ninguém à toa. Você incomodou o negócio dele. Incomodou. Hoje em dia eu pego muitos caras que vêm reclamar do negócio dele. Você está reclamando do meu negócio, não sei o que lá. Isso não é democracia. Exato. É assim. Exatamente. Então, você está interferindo. Você está mexendo com alguma coisa e aquela pessoa vem reclamar sempre de você. Sempre ganhei com esse povo todo aí. Você está acabando com o meu negócio? Pô. Isso. E aí, quando você pensa assim, que o assediador, que é um recurso, você também não quer se livrar de recurso, você não se livra de recurso nenhum. Né? Então, você aprende a lidar com ele, tira partido, Mostra. Aprende. Então, a vida ela ganha uma outra conotação. Então, até o desconforto, o incômodo... Ele passa a ter um sentido. Passa a ter um sentido e a gente começa a lidar com isso de uma outra maneira. A gente entende as coisas de uma outra maneira. O desconforto, a gente também aprende a lidar com ele, né?
claro que não, não, ah, é sempre fácil? Não, desconforto é desconforto, e né? Vai ficando, é, não vai ficar mais fácil, não, gente. Não vai ficar mais fácil. Não vai ficar mais fácil. A questão é assim, você vai ficar com mais força, você vai ficar com mais centragem e vai ter mais desconforto. Dijão. A vida é assim. É que são dois momentos. Uma coisa é quando a gente chega aqui, entende é. Tudo. Então é aquilo que a Beth falou. Não vai botar banca, só põe banca quem tem competência. Aí a pessoa chega aqui, vai ouvir tudo que a gente está falando, mas não vai, não entende de EV, não entende energia, não aumentou, não trabalhou para psiquismo, não fez mais nada disso, vai tentar fazer isso. Vai enlouquecer. Não tenha dúvida que não tem mágica nisso. É muito vai, bonito. Não vai porque não vai deixar, né? Não vai entrar. Tem passado por um monte de experiências antes, desenvolvido um monte de recursos até, ter aproveitado, entendido, lido, isso tudo. Aí depois sim, no segundo momento, aí é o contrário, ela tem que reverter. Mas é porque é, bem é um aprendizado, né? É um tem aprendizado. Um tempo de aprendizado nesse isso, processo. Concordo. Isso. É verdade. É verdade. É uma massa crítica que você vai criando, é autocognição, uma série de coisas. Tem muita então, malhação antes. Com certeza, né? Com mas certeza, todos estamos malhando, então tem que andar nessa direção aí, verdade. Fala. E é você, no caso, você está acoplado com essa consciência que está precisando ser assistida. E você trabalha o EV constantemente, que era o que o professor Valdo fazia. Qual o efeito que você pensa que levaria para essa consciência? Não, o EV... O trabalho do EV expulsaria? Não, o EV não expulsa, não. O objetivo seu que expulsa, né? O EV por si só não expulsa, se você não quiser. E qual seria o trabalho do EV em cima desse assediador? Se você aumentar ou usar energia... Nesse momento, você vai ajudar. Você vai ampliar o processo da assistência. O que varia seria a intenção? O que varia é a intenção. Então, você pode usar o EV como uma defesa para evitar a intrusão. O incômodo? Evitar a intrusão. A consciência vai tentar... fazer uma intrusão. Você impede a intrusão dela. Agora não é a hora. Entende? Então você não vai assisti-la, não. Você pode parar. Você pode não assistir naquele momento. Ou você pode usar o EV para intensificar, inclusive, o seu acoplamento, se você quiser. Tudo depende da sua intenção. Tá. Entendeu? Uhum. Porque aí você está acoplado e você aumentar... Tenta, ao aumentar isso, você pode tentar botar ele em EV também. Se você tem essa intenção de... É como se fosse um arco voltaico. Quando você faz um arco voltaico, você entra em EV e faz a pessoa entrar em EV. Um exemplo é isso. Se eu falava que fazia arco voltaico na consciência, ele não botava a mão. Entendeu? Ele fala, eu faço arco voltaico à distância, se precisar. Isso é o arco voltaico. É jogar energia. Você vai estar em EV e você vai levar a pessoa a entrar em EV junto com você. Sim. Com os amparadores, com tudo. Você não está usando aquilo como um elemento de bloqueio, entendeu? De defesa. Que é importante também fazer quando é necessário. Você não vai fazer. Você não vai assistir todo mundo a qualquer momento, a qualquer hora. Vai depender, tem hora que não dá. Dá só um minutinho, espera aqui, bota na fila. Entra na fila. Entendeu? E aí tem a hora que, quando você está atendendo, o EV vai intensificar a sua energia, vai intensificar a energia do cara. Tudo é a sua intenção. Entendeu? Fala. Sobre esse processo do incômodo e essa diferenciação pensênica, né? Eu acho que muitas vezes a gente não consegue perceber que o incômodo ele não está só no processo emocional, mas ele chega até a pegar no soma também, sim, né? Ele bate no soma, onde provavelmente é o seu locus menores ali. Não, gente, tem a ver mais com a necessidade da consciência. Com a necessidade da consciência. Ou a sua sinalética. Tem algumas coisas para você estudar nisso daí. A sua sinalética...
que é uma resposta ao contato com a energia da consciência. Então, você estuda a sua sinalética pela repetição. Tem uma outra coisa, que é a necessidade. O estado consciencial que aquela consciência tem, ele se reflete pelos centros. Aí você vai fazer a ligação. Por exemplo, umbilical chakra, muito comum, umbilical chakra, dá enjoo, dá dor de cabeça. Entendeu? Às vezes mexe no estômago. Tem outras que é cardiochakra, eu vou ter um infarto, meu coração vai parar, está assim um nó esse negócio. Estou dando uns exemplinhos assim. Parece um nó esse negócio. Aí, isso é a sensação, isso tem relação com a necessidade do assistido. E esse tempo que você fica conectado com essa consciência tem a ver com o processo que você está fazendo de esclarecimento mesmo, não... Tem a ver com a minha capacidade e a necessidade dela, as duas coisas. Se tivesse uma capacidade grande, o tempo vai ficando menor. Né? Mas, assim, né? E aí, quando tem o limite. E quando pode ser que demore mais. Só que aí você tem que ter paciência. Paciência com você, né? Que não está fazendo rápido. E aí, quando acaba, você... Porque a questão dessa diferenciação pensênica, eu estou traduzindo como uma lucidez para você perceber o que é seu, o que é do outro. É. Essa lucidez mesmo. É. Mas, quando você não tem, essa sensação acaba e você nem sabe... Para onde aquela consciência foi, o que aconteceu, isso como é que foi isso? Nem sempre a gente consegue saber para onde, como foi encaminhado, nem sempre a gente consegue saber. Mas, assim, uma coisa que é interessante... Mas você consegue perceber que houve um corte. É, você consegue entender, à medida que você vai tendo mais sensibilidade, isso vai dando mais segurança, que é o que a Beth estava falando, você percebe o acoplamento, você percebe a diferenciação, você percebe o tanto que é seu, o tanto que é dela, se você exercitar, entendeu? Isso, você vai malhando isso, você vai exercitando. Aí você percebe o tempo, a necessidade, você percebe que ela vai sendo atendida e aí depois o desacoplamento. Entendeu? E uma outra questão... Que às vezes não é comandado por você. Djalma, e uma outra questão que ajuda é contextualizar o que você está sentindo, aquela pressão e aonde, se você está inscrito em algum curso, se você está fazendo, sim, se você vai para alguma dinâmica, porque de alguma forma... O paraclima, né? Você já se percebe na pressão, percebe o que está acontecendo, mas você vai a um curso ali no final de semana, pode ser que tenha relação, e lá, pelos esclarecimentos, é encaminhada com sexo, ou você está indo para uma dinâmica. Então, assim, contextualizar também ajuda a ver como e qual é o padrão da repetição do encaminhamento, que você ficou sem a pressão. Né? Exato. Porque houve uma reflexão em algum momento com relação à intencionalidade, os pensene, tudo que está envolvido. Né? Exatamente. E essa repetição, né? Essa observação repetitiva vai te dando também esse entendimento. Eu vejo assim, esse processo de maturidade, ele tem muito a ver com essa capacidade da diferenciação pensênica. Perfeito. Só que isso é um exercício... Constante. Tipo, Agora, interessante, só dá para fazer... Fazendo. Só que aí, o que acontece? Você vai vendo o nível que você dá conta, que você não dá conta, entendeu? Você que comanda isso. Eu acho que o bacana é você conseguir olhar para esses processos que às vezes são difíceis, que você ainda traz para você, num processo até de vitimização, com recurso, né? E aí isso aí já vai mudando. Exatamente. E ao mesmo Essa é a tônica. Essa é a tônica. E ao mesmo tempo, na hora que você é ex-auto-vitimizada, você vai ter know-how para assistir com sins e com sexo que estão ainda naquele padrão. Porque você já passou por aquilo ali, sabe o mecanismo que aquilo vai desenvolver, qual é o próximo passo, né? Você já antecipa muita coisa junto com os amparadores. Então, está chegando a nossa hora. Só queria falar duas coisas. Quem quiser aprofundar mais isso, nós temos fazer um pequeno comercial, nós temos uma imersão aí, chegando, dia 29 a 1º de julho, aqui no hotel, no Mabu, é a quinta imersão em conscienciometria, um bom trabalho, isso ajuda esse tipo de trabalho que a gente está falando aqui. E convidá-los à próxima tertúlia matinal, dia 3 de junho de 2018, O tema é autossustentabilidade e interassistência, a especialidade interassistenciologia, e o pesquisador é o Luiz Gonçalves. Tá bom? Obrigado, gente. Valeu aí. Até a próxima.